Quanto estás, fãs? É do bom, safadinho. Essa aí é do Prestige, R$10. Dezão? Vai pro cabo aí. Aí na capinha tem aqui, ó. God of War, do Play 2, ó. Aí, ó, 70 conto cada um que ele tá pedindo. Chegou aqui. Será que tá bom? No último vídeo de Caçada Gamer na Feira do Rolo, eu estourei a boca do balão, peguei muitos itens tops e hoje a gente vai estar fazendo todos os testes. Mas antes, se você é novo por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho, não perde nada do que rola, porque como eu sempre digo, aqui está melhor que Netflix. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Vou começar aqui, ó, já mostrando pra vocês o PlayStation 2, ó. PlayStation 2, o rapaz falou que ele tá acendendo a luzinha vermelha. Acabei trazendo aí no escuro, mas eu quis arriscar, mano, porque ele falou que tá dando luz vermelha. Enfim, peguei esse controle também, ó. Tá todo sujinho, mas é o controle prata. Isso aqui eu acho que eu paguei 30 pratinha nele, mas eu peguei mais porque ele tá bem inteiro a carcaça, ó. Ele é série H originalzinho. Peguei esses controles de Atari, ó. Esses controles de Atari, eles estão sem aquele lacre, tá? Então, provavelmente, eles já foram abertos ou passaram por algum tipo de manutenção, porque... Aqui, ó, esse aqui tá escrito, essa parada aqui, ó. Não sei o que que é. Mas, enfim, trouxe eles e são originais do Atari. Se tiver funcionando ou não, mano, estouro da boiada de qualquer forma, porque tá difícil de achar controle de Atari. Bom, galera, peguei bastante jogo de PlayStation 3. Esse daqui é top demais, ó, Naruto Storm 3. Eu não sei se eu tenho repetido. As coisas que eu tiver repetido eu vou estar disponibilizando para venda. Quem quiser me chama no Instagram, lá no direct, que a gente desenrola. Ó, peguei esse Mortal Kombat também, Complete Edition. Ó, tá bonitinho, com manual, tudo certinho. Peguei mais um Minecraft. Ó, isso aqui é só o CD e a capa. Peguei o Tekken 6. Ó. E aqui, ó, vocês viram também que eu peguei o God of War. Ele tá todo arranhado, tá todo zoado. Mas a gente vai ver se dá um polimento nele e volta a funcionar. Que esse aqui é o God of War 1, mano. Então valeu muito a pena aí, paguei 10ão nele. Peguei também Dark Souls. Ó, Dark Souls eu já tenho. Então você já sabe o esquema. Esse aqui eu vou disponibilizar pra venda. Quem quiser, só vem. E esses bonés do Mario e Luigi. O carinha fez R$2 cada um, né? Trouxe pra minha esposa e pra minha filha, que elas gostam dessas paradas também. E da hora, né, galera? Maneirinho. Ó, peguei jogos de Xbox 360 também, né? Peguei esse GTA V. Ó, só que ele tá todo zoado, tá todo arranhado. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Caraca, tá difícil. Aqui, as mídias estão desse jeito aqui, ó. Tá meio zoadinho. Esse daqui tá mais zoado ainda, que tá tudo lanhado, ó. Todo lanhado e tá cortado aqui, ó, quebrado. Eu peguei mais pela capa, galera, porque eu já tenho esses jogos aqui. E a capinha tá da hora. Ainda veio com o encarte dele e um manual. Peguei também GTA San Andreas. Isso aqui é difícil demais de vocês acharem por aí, galera. GTA San Andreas, principalmente do Play 3, que eu também tenho. Agora eu tenho do Xbox. Só que eu peguei com detalhes também. Paguei bem barato, porque o CD também, ó, tá todo zoado. Isso aqui é problema na mídia, mas... Vai ficar ali na coleção só pra ficar de mostruário mesmo. De repente eu acho um outro CD desse e coloco na capinha, né? Também tem isso. Agora que não acabou ainda não, ó. Peguei o número 2 da edição Gold do Naruto. Essa aqui eu já tenho. Então essa aqui vai lá pra lojinha da Shopee. Quem quiser conhecer a lojinha, o link tá aí na descrição. Ó, esse aqui é top, hein, mano? A capa é bonita pra caramba. Não acabou, galera. Agora aqui, ó. Top demais o PlayStation 1, baby. Mano, a carcaça dele tá bonita. Ele tá com o lacre. Tem até esse negócio aqui, eu acho que o pessoal botou, ó, pra pessoa não tirar o parafuso, enfim. Ele tá com o leitor dele aqui, ó. Tá azulzinho, azulzinho. Então pode ser que isso aqui esteja funcionando. O cara lá falou que não tinha como testar porque ele não sabia e tal. Vendeu no estado. Acabei pagando um precinho legal. E aí falei com ele, mano, vai completo? Aí ele chorou, mas aí, enfim, me mandou aqui o controle e também a fonte original. O controle é paralelo, mas pela fonte original aí, provavelmente ela tá funcionando. Se ele tiver ruim, pelo menos a fonte eu ganhei, né? Ó, peguei também, no meio dos fios que eu falo pra vocês, me esmiúcem a feira, porque sempre tem alguma coisa legal. Ó, acabei pegando lá esse kitzão, tá?
peguei a fonte, peguei o cabo, né, o cabo AV, originais, ó. Acabei pagando 10zão, só 10zão, tava no meio de um montão de cabo lá, jogado, tá vendo, galera? Que é bom vocês revirarem a feira, às vezes você passa pelo bagulho e não vê. Enfim, ó, originalzão. Por último, não menos importante, esse Super Game, é um Atari, esse aqui é o VG2800, ó. Olha como é que ele tá. O rapaz falou que não sabia se tava funcionando, tava no estado, mas esse aqui já tá indo pro inscrito do canal, Flávio. Flávio, tamo junto, mano. A gente vai fazer um teste pra ver se você se deu bem ou se deu mal, irmão. Mas, ó, os controles, só pelos controles originais, eu acho que já valeu bastante aí, ó, todos os originais CCE, ó. Top, mano. Tudo pra testar esses breguetes aqui, pra ver se nós se deu bem ou se deu mal. Ah, ele veio também com a fonte de alimentação original, ó. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, não tem nada. Então agora, vamos pros testes. Bom, galera, já conectei o nosso PlayStation 2, coloquei a fonte que eu peguei na feira, mais o cabo AV original, e vamos testar também esse controle, porque eu tô doido pra saber se está funcionando também. E, pra nossa alegria, ele já deu luzinha vermelha, como o vendedor falou. Televisão ligada, em 5, 4, 3, 2, 1, vamos ao teste. E vambora, ó, deu sinal de vídeo, e... Opa, opa. Eita, ele desligou. Vamos de novo. Ligou. Vamos ver. Ai, que susto, meu filho. Mano, já pode soltar o GTA que o bagulho já deu bom, hein? Agora, ó, o carrinho. Eu notei que o carrinho tá se mexendo, hein, galera, ó. Vamos colocar uma mídia aqui paralela para ver se isso daí é destravado e se ele tá com leitor bom. Deixa eu pegar uma mídiazinha. Peguei logo a minha case, que tá cheia de CD paralelo. E isso aqui é uma prensadinha de época. Vai esse aqui mesmo, ó. God of War. Não nem mexer muito, não. Primeirão aqui. Vamos colocar a mídiazinha. Deixa eu só dar uma limpadinha nela aqui na camisa. É. Não adiantou muita coisa, não, mas... Vamos lá. Fechei aqui. Vamos ver se ele já começa a leitura. Ele fez barulho de leitor, de canhão, ó. Vamos ver se ele vai ler. Olha, olha. Mano, como eu desconfiava. Acho que ele já tá lendo, ó. Ai, moleque, com isso. Vamos ver. Ah, não. Na moral, pode soltar o GTA que nós já se deu bem. Poxa, tá maluco? Olha isso. Nossa, mano. Mano, vocês não sabem a alegria que é você pegar um item no estado, pagar o preço... chegar em casa ele funcionar, mano. Vamos ver agora o controle. Vamos ver o controle, ó. Pra baixo, beleza. Vamos botar aqui. Vamos botar aqui no game. Ó, modo hero mesmo. Vamos deixar carregando aqui, mano. Ele tá lendo perfeitinho. Aí, que isso, mano. Esperar passar essa cutscene e a gente volta pra fazer o teste no jogo. Aí, galera, começando o jogo, ó. Vamos ver agora se esse bagulho tá funcionando de verdade. Ó, as diagonais aqui tá funcionando, beleza. Agora vamos ver, bater. Ó, tá batendo. Opa, ele tá pressionando o botão aqui sozinho, ó. Ó, o controle tá meio zoado, hein. Ó, o triângulo não tá funcionando. O bola também não. E ele tá pressionando o tecla. Então esse aqui a gente vai ter que dar um jeitinho nele. Mas a princípio tá funcionando também, mano. Só porque ele é bonito, só pro GTA. Bom, agora a gente vai ligar esse bebê pra ver se tá funcionando ou não, mano. E olha só, ele tá branquinho, tá bonitinho, galera. Bonitinho. Em 5, 4, 3, 1 milhão e meio, 2 e 1. Ele já ligou. Fez barulho de... Tá girando o canhão. Já solta o GTA, mano. Na moral. Tô feliz demais. Tá feliz, Steve? Seja happy. Mano, nossa, vamos ver se esse controle... Mano, vamos ver se esse controle tá funcionando. A princípio não está. E agora vamos fazer o seguinte. Vamos pegar... Deixa eu pegar aqui o meu CD de jogo pra gente testar isso aqui pra ver se esse canhão tá bom. Porque olha só, ó. Eu vou fechar aqui, ó. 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 Escutaram? Então deixa eu pegar o joguinho aqui. Clássico do mal que vocês já conhecem, que geralmente eu uso pra fazer os testes. Que é o Rockman 4, prensadinho de época. Ó, vamos colocar ele aqui. Mano, o clamp dele também tá na moral. Ó,
E agora vamos ver se o bebezinho vai ler o CD. Vamos desligar aqui e vamos ligar novamente. E agora vamos ver se essa delícia vai funcionar. Mano, é lindo demais isso. É nostalgia pura, né, galera? Na moral, temos que reconhecer isso. Olha o somzinho da alegria. Olha, tá tentando ler. Mano, olha isso. Olha isso. Vamos ver se ele vai entrar no jogo. Se ele entrar no jogo, na moral, meu irmão. Tá, acho que eu vou jogar o celular no chão, na moral. Calma aí, vamos ver. Vamos ver se ele vai entrar. Vai, enfim. Ih, mano, tá com barulho de leitura, ó. Ó. Tá com barulho de leitura, mas não sei se ele vai... De repente tá desregulado, não sei. Ó, ele ficou na tela preta. Ai, que isso! Aí, papai chora, olha isso. Nossa! Estouro da boiada, mano. Essa cutscene acho que fica dando esse lagzinho mesmo. Mas o controle nada de funcional. É, mas esse lag todo acho que não. Acho que o leitor tá sujo. Mano, mas tá lendo. Isso é o que importa, mano. Já tô feliz pra caramba. Já solta o GTA aí, meu Deus do céu. Diretor, solta o GTA, diretor. Nossa senhora. Vamos pro próximo teste. Antes da gente ir pro próximo teste, vamos testar esse breguete aqui, ó. Tá todo arranhadinho, mas é o God of War original, né? Vamos ver se ele consegue ler essa mídia aí. Ó, liguei. Ó, ele deu tela já, beleza. Vamos ver se ele consegue ler essa mídia aí. É, como eu imaginei, ele não tá lendo, não. Não, ele leu, ó. Ele demorou, mas leu. É porque tá arranhadinha mesmo, tem que polir. Olha lá, já leu, mano. Ai, que isso, mano. Agora eu tô feliz. God of War 1 de Play 2. Aí, original, direto do... Não sei de onde que ele veio, não, mas enfim. É original, tá funcionando. Vamos ver se ele passa por essa tela aí. Será que ele passou dessa tela? Vai, meu filho, vai. Cara, esse jogo é de 2005. É, tá arranhadinho e ficou travado nessa tela aí. Vamos pro próximo teste, bora. Bom, galera, a gente ia testar esse super game, porém, olha só. Esse detalhe aqui não me foi falado, ó. Aqui, ó, ó. Ó, olha como é que é o botão dele, ó. E olha como é que tá isso aqui, ó. Isso aqui tá zoado, ó. Ó. Tá mole. Infelizmente, esse aqui eu vou ter que abrir com calma. Provavelmente tem que trocar essa chave, liga e desliga dele. E tem que fazer um reparo. Bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gratidão a todos vocês pelo apoio, pelas mensagens de carinho que eu recebo diariamente. E por todos vocês que me acompanham lá no Instagram. Para quem não me acompanha, segue lá, @moambros. Todos os links estão aqui na descrição. Lá eu sempre coloco os bastidores, tudo que rola no canal, em primeira mão para vocês. Quero agradecer também a todos os membros do canal, porque fortalecem demais. Ó, um beijo no coração de cada um. Inclusive para as pessoas também que tem doado para mim através do Pix, mano. Isso ajuda demais também a gente a promover aí, trazer mais qualidade, mais conteúdo para vocês. E é isso, galera. Gratidão sempre. Ó, espero todos vocês no próximo vídeo. Beijo no coração. Até uma próxima. Valeu e é nóis. Fui.